Sabe de onde têm saído tantos ataques terroristas? Porque vocês irritaram eles com esse papo de unir o país de novo, sacaram? Me unir à UCA seria o mesmo que pintar um alvo no meu abrigo. Continue trazendo as minhas entregas e vai ficar tudo bem. Não quero nenhum problema. Mas eu vou te dizer, eu gosto das suas granadas hemáticas. Vou dizer que é um trabalho de qualidade e não é o tipo de equipamento que a UCA devia esconder. Afinal, tem vários portadores freelancer operando por aqui. Seria bom poder fazer um monte delas para equipar esse pessoal. Você é gente boa. Dá pra ver. E você trouxe o meu pedido certinho. Mas isso não basta para eu aceitar o que você quer. A Rede Kirao é um grande passo. Mas se você me provar que Bridges é uma organização confiável... Que tal assim? Me faz outra entrega. Vou colocar os detalhes no terminal ali. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. A caixa de ferramentas deve estar no meu abrigo. Ela foi marcada, então não deve ser difícil achar o lugar. Eu destranco daqui quando chegar lá. E leve algumas dessas granadas hemáticas que você trouxe. Não tem coisa melhor para quando as EPs encurralam você, né? Espero que não chegue a isso. Thank you.
lá. Tem alguém feliz. Thank you.
Porra! Agora, escaneando ID da Bridges. ID da Fragile Express verificada. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. O quê? Você tá me tirando? Foi mesmo até aquele lugar horrível? Ah, isso é muito importante pra mim. Muitas lembranças nessas velhas ferramentas. As coisas que uma impressora Kiral não pode substituir. Achei que fosse uma missão impossível. Ah, isso. Agora sim. Você vai ver as armas que eu vou fazer com isso. Sam Bridges, você é o cara. Valeu. Para ser justo, a Fragile e a equipe dela nunca me fizeram mal. Acho que até devo a eles. Mas... se eles estão com Higgs agora, devem ser tão ruins quanto ele. Me parece que todos esses terroristas malditos estão se unindo como uma grande família feliz. Acho que é hora de fazermos o mesmo. Talvez haja esperança. Se tiver mais gente como você na UCA, a união faz a força, hein? E uma nova América para todos. Me conecte à rede Kiral. Se vocês cuidam de mim, é justo eu fazer o mesmo. Me mantenha conectado e vou fornecer as minhas melhores ferramentas. Juntos a gente vai viver mais um pouco. Ah, a propósito. Olha a belezinha que eu fiz. É uma boleadeira. Vai segurar qualquer um por um tempo. Não é letal, é claro. Mas deve deixar umas marcas. Só que foram eles que pediram. Se acha que pode ser útil, pegue. Uma boleadeira, é? Acho que vai ser útil. Desse jeito, pode prender alvos humanos sem matá-los. Mas se trocar esses fios por cordões feitos a partir do seu sangue, poderia funcionar em EPs. Vai lá, faz um teste.
Você fez sua parte. Hora de fazer a minha. Bom trabalho. Novo pedido. Agradecemos pelo seu apoio constante. Agradecemos sua contribuição. É isso aí, garoto. Trouxe 3 estações de acesso ativa. Os preppers se conectaram e a rede Kiral tá melhor que nunca. Queremos um centro de distribuição regional como estação de acesso. Mas isso é para depois. Tem uma prioridade. Um problema a resolver. Recupere um dos servidores do sistema de Lake Knot City. Mandaram pro conserto e os mulas atacaram na volta. O servidor tem dados de validação para um novo sistema de entrega. Ele vai usar a rede Kiral para automatizar entregas. Para nós, é essencial. Pros mulas, podia ser uma torradeira. Uma torradeira que vão destruir para pegar cristais quirais e metais raros dentro. Se não acelerar, a gente perde os dados. Vai logo para a zona de entrega dos mulas, pegue o servidor e leva para Lake Knot City. Eu mesmo dei entrada no pedido. Cheque detalhes nas algemas. Thank you.
Restrições a armas revogadas. Antigamente, uma rodovia passava por lá. A primeira expedição...